Ei, dá só um tempinho pra ele entrar. Tira, Sabrina. Não resistiu! Igor, vai jogar com ele. Espera um pouquinho só, Fabrício. Fabrício, tira o Diego. O Diego. Entrou, amigo. Agora é o craque. Ui, que armada linda. Viu a armada que ele deu? Quem fez? Entrou no meu. Passo pra você, não sei. O meu tá é Roberto.